Denuncie, peça providências, reclame. Tudo aqui no quadro. Boca no trombone. Muito bem, Thiago, está começando agora mais um quadro Boca no Trombone. Hoje eu estou aqui em Sarandi, no conjunto Novo Independência. E hoje nós vamos apurar o caso sobre a chuva que está devastando, chegou até derrubar paredes. Olha só o estado, como é que ficou. Eu estou dentro de uma vala aqui na cidade de Sarandi, no Jardim Novo Horizonte. Estou dentro de uma vala para você ver a situação. E vamos conversar agora com uns moradores aqui da cidade. Thiago, agora eu vou conversar com um morador aqui do Novo Independência, o Edgar, e ele vai contar um pouco para nós sobre o fato que ocorreu aqui, sobre o desabamento do muro da sua casa, sobre a enchente que ocorreu nas últimas chuvas. Eu vou falar com o morador Edgar. É isso mesmo, aconteceu isso aí mesmo, com essa chuva que deu, as últimas que deu agora, derrubou meu muro, entrou dentro de casa aí, e então aconteceu muito transtorno aí pra gente. Edgar, você estava conversando com a gente, você falou que a prefeitura, o prefeito de Sarandi veio aqui conversar com você. Conte um pouco para nós sobre isso. Não, no dia que aconteceu isso aí, ele veio aqui. Inclusive veio muita gente, né? Porque na rua de baixo aqui foi mais pior, né? Mas ele veio aqui sim, ele falou comigo e tal. Ele me prometeu que ele vai tentar arrumar tudo que estragou aí. Inclusive o meu muro aqui, ele falou que vai me ressarcir, né? Inclusive eu já peguei, já fiz o orçamento que ele mesmo pediu, já levei na prefeitura e ele já me mandou aqui acho que é um engenheiro da prefeitura, né? Mandou pra cá já e segundo eles já tá em andamento, agora eu tô aguardando. Só que é o seguinte, né? Isso demora, né? Eu precisava com mais urgência. Então, por enquanto eu tô dando o prazo que eles me pediram, né? Porque eu sei que isso aí demora, mas eu preciso de urgência, né? Boca no trombone. Agora eu vou conversar com o seu Laudecir e ele vai contar um pouco para nós o que ocorreu durante a chuva. O dia que chove aqui, o dia que choveu, que foi essa chuva que deu, essa chuva forte aí, foi um susto para nós, danificou tudo, a casa e vários moradores aqui ficou preocupado porque deu uma chuvinha, né? Tempo nublou, a gente já preocupa, porque o dia da inundação aqui foi um caos para todo mundo. Então, aí no dia que teve essa inundação, passaram várias autoridades, o prefeito veio aqui, inclusive disse que ia ajudar a gente de uma certa maneira, comprar os móveis de volta, porque foi danificado muita coisa, entrou a minha casa mesmo, entrou água aqui para até o meio da casa. É bem a casa de esquina ainda, então foi bastante prejudicada. E a gente espera uma indenização, uma ajuda para nós aqui, que a gente está precisando bastante. Conforme vocês podem ver, vocês também filmaram, as imagens devem estar passando aí para vocês. Vocês filmaram também? Eu filmei. No dia ainda eu tive uma certa paciência para poder filmar, para poder, né, provar o que aconteceu aqui. Aí vocês vão ver na imagem o que a gente passou aqui, qual que foi a catástrofe nossa aqui. Até que você não sabia se filmar, você ajudava, né? Tentava ajudar o resto dos vizinhos. Thiago, eu estou em frente à Secretaria de Urbanismo de Sarandi e vou conversar agora com Elton Toy, o secretário de Urbanismo. Elton, as famílias querem saber o que é preciso, qual o processo dos laudos para o pessoal que foi prejudicado com as chuvas, que acabou desmoronando os muros, alagando as casas, prejudicou os móveis. Primeiramente, a prefeitura está assistindo tudo relacionado às obras, né? Estamos realizando todas as infraestruturas necessárias para que não ocorram novos acidentes relacionados à obra em si. Depois disso, estamos fazendo os laudos junto à Defesa Civil. Esse grupo vai fazer a vistoria junto, acompanhada de engenheiros e do Corpo de Bombeiros, para que se faça análise daquelas famílias que foram prejudicadas realmente por causa das chuvas, né? Entre o Natal e o Ano Novo, e posterior a isso, vamos fazer os orçamentos dos prejuízos para poder indenizar essas famílias. Então você não tem como passar uma data aproximada para a gente, para essas famílias, resolver a situação deles? Olha, a gente acredita e estamos trabalhando para que o mais breve possível essas famílias sejam indenizadas, né? Mas isso ainda depende de um parecer jurídico,
Mas assim, você pode ter certeza que a prefeitura está tomando todas as providências para que isso ocorra o mais rápido possível. Vocês ouviram a explicação do secretário de Urbanismo, Elton Toy. Se ficou alguma dúvida ainda, pode procurar aqui a Secretaria de Urbanismo, que eles vão responder todas as suas questões para você. Esse foi mais um quadro Boca no Trombone. Tem algum problema no seu bairro? Tem algum buraco, alguma coisa? Pode ligar para a nossa produção, que nós vamos até aí apurar os fatos. O telefone já está aparecendo no seu vídeo. É só ligar para a gente que nós vamos apurar os fatos. Semana que vem estamos de volta com mais um quadro Boca no Trombone. Denuncie. Peça providências. Reclame. Tudo aqui no quadro Boca no Trombone.